foi feito pra gente andar. Então vai um passo depois do outro, vai descobrir os caminhos que te levarão ao outro. Vai inventar uma história, vai fazer a história. O firmamento é o ponto de partida para a tua caminhada cósmica. O firmamento é o ponto de partida para a tua caminhada cósmica. Olá, pessoal, aqui é o Zé, José Inácio Vieira de Mello. Comecei com um poema que faz parte do meu novo livro Entre a Estrada e a Estrela, esse livro aqui. E por que eu comecei com esse poema? Porque ele diz muito de toda a minha caminhada até chegar a esse momento com 50 anos de idade. O livro chama-se Entre a Estrada e a Estrela e está dividido em duas partes. O mundo foi feito para a gente andar e na esteira do infinito. Então, compreendendo o mundo como um espaço de vivências, de caminhadas, e dialogando com as minhas referências que vêm de Luiz Gonzaga, passando por Bob Dylan, passando por Elon Musk, Raimundo Fagner, e isso pensando na música, não é? E na literatura, claro, João Cabral de Melo Neto, Gerardo Melo Mourão, Jorge de Lima, Cecília Meirelles e vários outros, eu encontrei esse caminho. E pensando o mundo como um espaço de caminhada, né? E na segunda parte, na esteira do infinito, é contemplando a imensidão do cosmos e vendo o mínimo do mínimo do mínimo que somos, né? Mas, no entanto, estamos aqui e podemos perceber tudo. E é pensando dessa maneira que eu quero dar continuidade aqui às leituras do meu livro. E vou escolher, vou dizer esse poema que eu comecei cantando. Essa música é de um parceiro meu chamado Enrico de Micheli. Eu fiz o poema e ele fez a música. O Enrico de Micheli é lá de Macapá, lá do Amapá, no extremo norte do Brasil. E eu quero mandar um abraço carinhoso para o Enrico de Micheli. Grande abraço, e lembrar que a gente pode receber mensagens aqui ao vivo, aqui direto no Facebook, aí debaixo da janela que vocês estão assistindo. Você pode escrever sua mensagem e também pode fazer perguntas pelo nosso WhatsApp, que é 71 99968-1298. Isso aí, a interatividade está rolando aí bonito ao vivo. Vamos nessa, um grande abraço. O mundo foi feito para a gente andar. Então vai, um passo depois do outro. Vai descobrir os caminhos que te levarão ao outro. Vai inventar uma história, vai fazer a história. O firmamento é o ponto de partida para a tua caminhada cósmica. E cada seixo da estrada impulsiona o teu passo para uma estrela, para um novo espaço. Sim, o mundo foi feito para a gente andar. E o que guia teu sapato não é o norte magnético, nem o canto das cigarras, nem o caminho das formigas. É sim algo que formiga no teu juízo e se entranha e se amalgama e se harmoniza sem parar. Sim, o mundo foi feito para a gente andar, para a gente se descobrir e se inventar e se reinventar. E por mais que se percorra mundos, por mais longe que se chegue, não haverá chegada, não haverá, porque o mundo foi feito para a gente andar. Estou na vida, tenho uma vida vivo, posso atribuir sentido ao meu sonhar. Sei que estou mais próximo de uma formiga do que de uma estrela, mas só quero brilhar. Na verdade, quero espalhar minha luz até que se funda a estrela solar. Na verdade, quero espalhar minha luz até que se funda a estrela solar. Eu vim para este mundo para um passeio e não quero nem saber de me aquietar, porque o mundo foi feito pra gente andar nos 10 de galope na beira do mar. Porque o mundo foi feito pra gente andar nos 10 de galope na beira do mar. Estou na vida, tenho uma vida vivo, posso atribuir sentido ao meu sonhar. Sei que estou mais próximo de uma formiga do que de uma estrela, mas só quero brilhar. Na verdade, quero espalhar minha luz até que se funda a estrela solar. Na verdade, quero espalhar minha luz até que se funda a estrela solar. Eu vim para este mundo para um passeio e não quero nem saber de me aquietar, porque o mundo foi feito pra gente andar nos 10 de galope na beira do mar. Porque o mundo foi feito pra gente andar nos 10 de galope na beira do mar. É isso aí, José Inácio Vieira de Mello, grande presença, fazendo aqui uma das poesias mais bonitas do seu repertório. E lembrando também que a temática
que ele usa é justamente a mesma temática que ele vive. A gente sabe que a gente está vendo aí, notando que a música fala de uma vivência, né, de campestre, né, de um passeio, um galope, uma vivência na beira do mar. Ou seja, eu queria que o Zé aproveitasse essa deixa e falasse um pouco da vida dele, assim, como é que essas paisagens surgem na frente dele quando ele escreve, uma vez que ele vive uma vida também muito própria, assim, muito particular, né? Como é que como é que você, queria que você mostrasse um pouco como é que foi a sua infância, onde é que você nasceu e que se criou, e depois onde você vive hoje, para a gente notar como essa paisagem, esse ambiente vai se misturar e vai se expressar através da poesia dele. Bem, eu sou alagoano. Eu nasci num povoadozinho chamado Olho d'Água do Pai Mané. Na beira do mar? Não, não. Sertão brabo, sertão brabo. Não tinha É, água não. nenhuma lá. É. O mar aparece depois. E essa coisa de cantar o galope na beira do mar é porque é um mote recorrente dos violeiros e dos cordelistas nordestinos, né? É. E essa coisa da paisagem campestre. E aí você pode pensar de uma outra maneira, né? É a natureza. E não reduzir assim a um regionalismo. E pensando também, dialeticamente, que é um regionalismo, porque o que se faz em qualquer parte do planeta é É regional. É verdade. regional. Mesmo no centro de Nova York, É uma você vai região, estar dentro de uma exatamente, região, é. né? Mas o que é que eu posso dizer da minha vivência, né? Nasci num povoado, lá nos confins das Alagoas, divisando com Pernambuco. Esse povoado de Olho d'Água do Pai Mané pertence ao município de Dois Riachos, que é o mesmo lugar onde nasceu a Marta, que ontem, mais uma vez, ganhou o prêmio de melhor jogadora do mundo. Acho que pela sexta vez, a melhor jogadora do Ah, é mundo. de lá, Marta? É, e é minha parenta. Eu não a conheço, nunca a vi, mas é minha parenta, é sangue do meu sangue, entendeu? A Marta. E eu louvo a conquista dela, né? Enfim, Alagoas divisando com Pernambuco, né? Sempre morando por ali, depois permaneci em Alagoas até os 20 anos de idade. Morei nas três maiores cidades de Alagoas, que são Palmeira dos Índios, terra do grande ator Jofre Soares, terra onde Graciliano Ramos foi prefeito, né? E viveu a infância e a adolescência dele, foi prefeito da cidade, escreveu as primeiras coisas dele lá em Palmeira dos Índios, né? Terra do grande cantor Carlos Moura, enfim, terra do Jacinto Silva, né? Jacinto Silva, que é um dos grandes mestres do coco, né? Enfim, num ambiente de muita poesia. E morei em Arapiraca, como falei, né? Que é uma cidade de uma efervescência imensa, de uma cultura viva. Mas uma cultura popular, vinda do povo mesmo, entendeu? Foi ali que eu vi pela primeira vez os cantadores de coco na feira com pandeiro tocando, os violeiros, né? E depois morei em Maceió, uma cidade maravilhosa, linda. Passei Na 5 anos. frente do mar, E, um dos exatamente. mais bonitos do Brasil, aquele Pois mar. é, aí morei na Praia de Pajuçara, Nossa Senhora. morei na Praia de Jacarecica, no litoral norte, onde quase não morava ninguém nessa época lá em Jacarecica, né? Foi feito um conjunto habitacional, fui morar lá. Então tinha toda a liberdade de correr toda madrugada na beira da praia. Ficava nu, corria nu, ficava do jeito que Deus me botou no mundo, sendo balizado pela água e pela areia. Fechava os olhos e corria de olho fechado. Quando ia entrando demais na água, voltava. Quando subia demais, procurava água. Enfim, tive essa liberdade, Só né? aí já dá uma poesia, né? Já dá. Correndo de olho fechado. Exatamente, e daqui a pouco vocês vão ver que eu vou dizer isso num poema que está aqui, que eu fiz, e ouvindo os ecos e do mar, né? O ritmo do mar, e a gaita de Bob Dylan, e o canto agreste, argêntio e rasgado do Raimundo Fagner, do Ednardo, do Zé Ramalho, esses artistas que tanto me influenciaram, entendeu? Então é assim que eu comecei. Contei a minha trajetória, né? De como nasci. E os 20 anos que vivi nas Alagoas, até os 20 anos. Aí, em 1988, eu vim morar aqui na Bahia. E fui direto para a região sudoeste, morar numa fazenda, no município de Maracás. A mesma até hoje? Não, não. Lá naquele tempo era a Cerca de Pedra, né? Município de Maracás.
divisando com a fazenda mesmo, divisava com o município de Iramaia, já Chapada Diamantina. Então eu ficava assim, ó, entre o Vale do Jequiriçá e a Chapada Diamantina. Que maravilha, É, hein? passava o Rio Jacaré, era o que divisava os dois municípios, né? Um rio que quase me levava numa enchente. É sério? E aí, sem energia elétrica, sem água encanada, mas foi nessa fase aí, de 1988 a 1998, que eu li bibliotecas inteiras. Eu não pegava um livro de João Cabral de Melo Neto para ler, eu pegava a obra completa. Só pegava a obra completa, porque eu queria escrever. E eu só acredito no escritor que lê. Claro, Que não lê, existe né? atalho, não existe atalho. Quem lê, escreve, quem Um ouve, bom toca. escritor, antes de tudo, ele é um grande leitor, Tem que né? ser, com Então, certeza. como eu me pretendia poeta, eu queria conhecer as poéticas dos mestres do século XIX, do século XX, do meu idioma, tanto brasileiros quanto portugueses e, numa menor escala, os outros países que falavam a língua portuguesa, os africanos. Nesse momento da minha vida, agora aos 50 anos, eu estou muito mais próximo da literatura portuguesa feita nos países africanos. Hoje, sim, eu posso Massa. dizer que tem um diálogo mais intenso com a literatura produzida em Moçambique, Angola, Cabo Verde, né? Mas naquele momento eu tinha dificuldade, até porque eu não encontrava tanto. Era mais fácil encontrar alguns poetas portugueses. Fernando Pessoa, Mário Sá Carneiro, né? E na prosa, pô, vários outros, né? Aqueles canônicos, né? Naquele momento lá atrás, né? Hoje não, hoje já tem um diálogo com a literatura que é produzida nesses países, com meus contemporâneos, com gente da minha idade, com gente mais jovem do que eu, entendeu? Então, tem toda uma caminhada, né? Morei essa década nesses lugares, na cidade de Maracás e na fazenda, né? Ficava bem mais tempo na fazenda. Só em 1998 que eu resolvi vir para Salvador para fazer uma faculdade, né? Aí foi quando eu ingressei na Faculdade de Comunicação da Universidade Federal, mais conhecido como Facom, né? Sim. Gloriosa Facom, onde eu conheci meu compadre Gabriel e várias outras pessoas importantes na minha caminhada, né? Que hoje são amigos, irmãos. E aí foi quando eu me inseri, comecei, cheguei, não conhecia absolutamente ninguém, e aí foi que eu me inseri no meio literário, fui buscando, né? Quando conheci Eliseu Moreira Paranaguá, que é um irmão muito querido, um poeta da minha estima, e conheci os mestres, né? Ruiz Pinheira Filho, Florisvaldo Matto, a minha queridíssima e saudosa Miriam Fraga, Maria da Conceição Paranhos, Eudásio Tavares, que era da geração 60, grandes nomes da literatura, E o né? Dásio foi seu mestre, né? Você chegou a Eudásio foi. estudar com ele particularmente. Exato, tínhamos um contato quase que diário durante 2 anos. Não foi fácil, não Uma foi nada fácil. pessoa muito difícil, mas Muito muito difícil, mas profunda. genial. Um professor, né? Um domínio técnico fora do comum. E eu queria aprender, eu queria aquilo para mim, eu queria estudar, eu queria conhecer. Entendeu? Foram momentos muito difíceis, mas de muito aprendizado. Não tenho mágoa, tenho gratidão pelo que aprendi com o Eudásio Tavares, apesar de ter passado, levado umas pancadas boas, né? Mas sinto saudade da pessoa dele e do artista que ele era, né? Um homem ligado à música, um homem muito ligado à poesia e à música da palavra, um tradutor, um sujeito genial. E tive uma aproximação grande, fui aluno de Ruiz Pinheira Filho também, na faculdade, fiz forâneo, né? Chamado, né? Eu ia assistir a aula dele. Eu não era um aluno, como é que se fala, inscrito na matéria. Eu era um aluno visitante, mas eu não perdi uma aula sequer de todo o curso, entendeu? Todo semestre eu não perdi, porque eu tinha interesse Estava em ouvir aquilo ali. interessado mesmo. Bom, eu sempre quis muito aprender, sempre me coloquei no lugar de aprendiz. E estou nesse lugar até hoje, aprendizado, né? É um lugar bom de você se colocar, É verdade, tá né? sempre interessado, né? Exato. Sempre procurando novas coisas. Depois disso, aí logo em seguida, em 2000, publiquei meu primeiro livro com prefácio de Gerardo Melo Mourão, um livro que teve a atenção de alguns críticos. Eu hoje, com essa distância de 18 anos, porque o livro foi publicado em 2000, eu vejo que é um livro que tem muitas deficiências, mas foi um início importante. Foi importante para mim aquele momento ali. Há poemas naquele livro que até hoje me acompanham. Aliás, o poema que mais me deu dinheiro até hoje é o primeiro poema do meu primeiro livro, devido a ter entrado em dois livros didáticos, né? Só um pouquinho, falando em dinheiro,
quando você resolveu ser poeta? Como é que foi que sua família encarou essa tão, como eu posso dizer assim, tão abonada a situação? Porque você, agora eu vou me dar bem, vou ganhar dinheiro, vou fazer poesia na Bahia, no Brasil. Como é que foi? Como é que foi seu pai e sua mãe nessa? Não, aqui no Brasil, eu acho que quase em todo mundo, né? Ser poeta, não ser um prosador, um romancista, um contista, que aqui no nosso país eles têm uma imensa dificuldade também. Se os prosadores, os caras que escrevem romances, contos, eles têm dificuldade, imagine os poetas. A dificuldade é bem maior, né? Então, já se compreendia que tinha que ter uma profissão paralela para poder sobreviver, né? E aí as pessoas também ficam assim: você perde muito tempo com isso, você perde tempo demais com isso. Você tem uma outra profissão, mas na verdade você dedica seu tempo para a Seu tempo, seu poesia. interesse, seu estudo, É a tudo poesia. é a poesia. A faculdade de comunicação que eu fiz em função da minha poesia. Na verdade, o jornalista que eu sou é assessor de comunicação do poeta que eu sou. E o Você poeta que eu sou paga muito mal o jornalista que eu sou. tá querendo até ir embora desse emprego. Mas o poeta é extremamente sedutor, porque se sente como uma. Eu, primeira pessoa, né? Ficar em terceira, fica. Eu me sinto como um apóstolo da palavra poética. A minha missão pelo mundo é andar por aí, levando a palavra poética. É verdade. E não tem como mudar. Não tem. Estou com 50 anos. Agora é só descendo a ladeira. Tá compreendendo? E eu não consigo me pensar nesse espaço de vivência, na minha casa, na minha comunidade, nos lugares que eu transito, com os amigos que eu tenho, por onde eu viajo, que não seja por conta da poesia. Não consigo. Eu sou poeta 25 horas por dia. Não tem nada separado uma coisa da outra, não. As outras coisas é que estão ali. Eu vejo o mundo com o olhar da poesia. A poesia que está ao meu alcance. Com certeza. Né? E como é que foi seu pai? O que que seu pai disse? Sempre ficou muito. Meu pai é um homem do campo, um homem batalhador, trabalhador, de uma inteligência fora do comum, hábil para fazer as coisas, para negociar, enfim. Ele olhava com estranhamento e sem contar que eu fui o filho que mais deu trabalho, porque eu bebia pra caramba, né? Eu bebia muito, dos 13 aos 33, 20 anos de álcool assim pesado, né? Criando problemas, situações difíceis para mim e até para a família. Então tinha essa preocupação também, né? Essa coisa da poesia, o sujeito que era diferente, porque eu me lembro desde menino quando as coisas que eu ouvia em casa era sempre assim: esse menino é todo diferente dos outros. Eu fui criado sobre o signo da diferença, né? Entendi. Porque eu rompi o universo simbólico da família. Uma família de gente de fazenda, né? Gente que trabalha muito. Eu estava ali com eles, mas na cabeça no mundo da lua. E era perceptível isso. Então, não é de se estranhar que o pai estranhe. É verdade, claro, Entendeu? claro. E se preocupe, né? E E se se preocupe, preocupe, esse claro. menino é todo diferente dos outros. Eu sofri muito, mas eu tenho uma compreensão por aquela inquietação que ele sentia também. Porque era um cuidado. E depois ver o menino tão desviado, tão. Mas. E mãe sofria uma indiferença muito grande com isso. A indiferença era a que me matava mais, né? Ser tratado de uma forma com muita indiferença. Recentemente, esse ano, acho que em abril, não, maio, uma coisa dessa natureza, eu fui a Alagoas lançar meu livro. E meu pai foi para o lançamento. E no dia seguinte, não, 2, 3 dias depois eu voltei para casa, porque de lá eu fui para Maceió fazer lançamento em Maceió também. E os ambientes lotados de pessoas, lotados. E em Arapiraca foi difícil porque foi um bar. E as pessoas bebendo. E você segurar as pessoas somente com a palavra é complicado, né? E tinha assim, 70% das pessoas que estavam ali foram me ver, 30% não. Então. Mas quando eu comecei, eu consegui. Consegui trazer as pessoas para a minha poesia. E falei coisas. No outro dia, quando eu cheguei em casa, e já vendo a minha trajetória, um poeta que viaja o tempo inteiro pelo Brasil inteiro e ganhando um trocado por conta disso, ganhando uma grana, ele no outro dia, quando eu cheguei em casa, ele disse assim: eu nunca pensei que você fosse se tornar o homem que você se tornou. Gostei demais de tudo que você falou. Estou muito satisfeito com o caminho que você está trilhando. Mas lá atrás, quando eu comecei, né?
a ser chamado para viajar. Ele olhou para mim um dia, quando eu passei em casa lá em Alagoas, ele disse: "E o povo te paga para tu dizer essas coisas, é?" Eu digo: "Paga." Aí ele falou assim: "É, o mundo tá perdido mesmo." Mas aí ele foi pro Tu lançamento. bebe, fala poesia, conquista todas as gatinhas da plateia. Ainda nego paga dinheiro pra você? Que profissão é essa? Pois é. Mas o meu compromisso com a poesia é um compromisso muito sério. Com certeza. Sério, eu sou o cara que faz as coisas. Eu não gosto de quem reclama. Eu gosto de realizar. E eu cheguei, quando cheguei aqui em 1998, começando, dando os primeiros passos em busca de publicar o primeiro livro, eu só via gente reclamando, reclamando, reclamando. E eu não, eu digo: "Não, eu vou fazer, pô, vamos mudar." Ah, é difícil publicar um livro? É, naquele momento era. Mas depois eu descobri que era muito fácil publicar livro. Era muito fácil, não tem dificuldade. Você tem que ter coragem, meter a cara e fazer, conquistar espaços. E de repente eu me vi sendo convidado para coordenar eventos, né? Porque eu criei os meus próprios eventos, né? Em 2001, eu já tinha um projeto. Eu não estou nem lembrado do nome do projeto que eu fiz com Claudina Ramírez. Mas aí em 2004 eu já fiz um projeto maior, que era Poesia na Boca da Noite, no restaurante Grande Sertão, em Costa Azul. Trazia poetas do Brasil inteiro. As galera reclamava, digo: "Não, vamos para lá." E cobrava, e as pessoas iam assistir, pagavam para entrar, entendeu? Batalhando, criando espaço, com Criando espaço. certeza. Aí a partir daí fui chamado para ser editor de uma revista importante que tinha aqui. Tinha os dois editores fundadores, Aleuto Fonseca e Carlos Ribeiro, viam a minha trajetória, a minha caminhada, e chamaram para que eu fosse passar a ser editor da revista com eles, junto a eles. E foi muito legal essa experiência. Aí, de repente, me vi sendo chamado para fazer parte da curadoria da Bienal do Livro da Bahia. Durante muito tempo fiz a curadoria da parte de poesia. Até a derradeira Bienal, porque agora nós não temos mais Bienal da Bahia, né? Não temos mais Bienal do Livro da Bahia. A derradeira você participou, Vandex. Foi em Verdade, 2013. é verdade. De lá para cá não teve mais Bienal do É Livro uma da pena, é Bahia. uma pena, com É certeza. uma coisa absurda. E aí, depois da Bienal do Livro, fiz o centenário de Jorge Amado em Ilhéus, um evento grande. Fui chamado para fazer a curadoria da parte de literatura, porque teve culinária, teve teatro, teve música. Eu fiquei com a parte da literatura, né? E o ano passado, 2017, e esse ano, 2018, fiz parte da comissão de curadoria da FLIPELOR, Festa Literária Internacional do Pelourinho. Faço curadoria uma vez por ano de um evento na Casa das Rosas, na Avenida Paulista, São Paulo, um espaço lindo. E sou chamado o tempo Que todo para massa. transitar pelo Você Brasil, vê né? que, apesar de difícil o caminho da poesia, quando você acredita e bota uma força nisso e encontra as pessoas certas, que o caminho, né, da poesia foi te fazendo encontrar outras pessoas que também estavam trilhando esse mesmo caminho e que se uniam para poder batalhar a cena poética, Pois é, né? cara, aí eu me vejo hoje viajando para o Amapá. Sou chamado para fazer turnê de poesia no Rio Grande do Sul, cara. Turnê em cidades, um dia em uma cidade, um dia em outra, um dia em outra, e sendo pago por isso. Claro, eu estou trabalhando. Eu sou pai de E família. ainda as pessoas te pagam para fazer. Aí a fala do seu Aluís, meu pai. É o teu Januário. É, exato. Pois bem, então, e agora nesse momento já me vejo rompendo a essa barreira territorial do país, né? No dia 6 de outubro, irei para a Cidade do México, para o festival, oitavo Festival Internacional de Poesia, Carlos Major, lá no, na Cidade do México. E em dezembro, vou para a Colômbia, para Cartagena de Índias, Barranquilla e Bogotá. Tudo nas asas da poesia. Graças à poesia. Exatamente. Que massa. Então vamos aproveitar Vamos dizer mais poesia, e né? vamos. Vamos. Senão a gente fica aqui só E conversando. contando história, mas isso é importante. Acho que uma coisa está ligada à outra, Tá, né? claro, claro, claro. Então vamos nessa. Historicizando. Ainda no livro Entre a Estrada e a Estrela, ainda no capítulo O Mundo Foi Feito para a Gente Andar. Agora eu só quero ouvir Bob Dylan, como quem monta numa guitarra e sai surfando pelas praias de Jacarecica. Havia muita solidão, mas eu era um menino feliz. Podia correr nu de olhos fechados durante toda a eternidade, balizado pela areia e batizado pela água. Sim, havia a Sinfonia do Mar, e havia também toda uma conquista que não me levava a lugar nenhum.
Mas quem disse que eu queria ir para alguma parte que não fosse aquela imensa praia, numa madrugada que recebia o sol e tinha como estandarte a vela de uma jangada solitária que era a alma de um homem? E o vento me dizia que eu também tinha uma alma e que podia ficar ali, daquele jeito, correndo, correndo, correndo sem fim, rumo a mim, porque era só o que eu queria, ser um potro solto que corria na vastidão do mar. E tudo o que o Mr. Zimmerman me disse em suas palavras estrangeiras acomodaram-se inteiramente no meu ser, no meu movimento. E a sua gaita é uma gata que mia lindo e me leva de volta para outro mundo, bem ali, bem perto, para uma noite de aguardente e cannabis sativa e maresia. E cada dose de aguardente descarregava em minha mente toda a transparência da Via Láctea, e aí é que pintavam caminhos para o deleite da gente. Eu e uns anjos alucinados, uns Sandros, uns Samuéis. Por isso, agora eu só quero ouvir Raimundo Fagner dizer com toda a força e com toda a beleza que teu zói é a flor da paisagem. E para quem anda para cima e para baixo, inevitavelmente tem os olhos contaminados pela paisagem de cada momento. Ainda estou na beira da praia, correndo para sentir a poesia da calçada dos meus 15 anos. E esse canto chega até aqui, bem na porta da casa dos 50, dando fôlego a este andarilho de joelhos gastos que ainda transborda frenesi na agulha dos peitos. E esses mundos que se aproximam, e esses tempos que vivi e vi, estão vencendo um corpo. Mas esse corpo é um dado. Ó Deus, jogue-me dentro do copo dos tempos, deixe-me sentir os ecos dos versos de Homero, e lance-me, arco dadaísta, e lance-me, flecha futurista, em um sertão que me coube e que me move. Olho para as pessoas, elas chegam, aproximam-se e passam. A maioria em passo rápido, querendo chegar em algum lugar. Seu interesse é apenas chegar. E este empurrar de pedras até um certo ponto cega toda a paisagem e a beleza dos caminhos. Por isso, prefiro a gaita do Mr. Zimmerman, prefiro o berro do índio libanês, prefiro a sinfonia do mar de Jacarecica, que me acompanham por todos os caminhos que meu coração me guia. Porque o mundo foi feito para a gente andar, sentindo a beleza de cada caminho, soprada no vento que eu vou respirar. É nos caminhos que os passos inventam, que novas formas hei de incorporar, assim cada vez mais me multiplicando, mesmo sendo tanto sempre a me ampliar. Não sei quem sou nem para onde estou seguindo, nem sei mesmo ao certo que estou a conversar, mas tudo é ritmo, andamento, poesia, forças que regem o ímpeto de trilhar. Porque o mundo foi feito pra gente andar, nos dez de galope na beira do mar. Porque o mundo foi feito pra gente andar, nos dez de galope na beira do mar. É nos caminhos que os passos inventam, que novas formas hei de incorporar, assim cada vez mais me multiplicando, mesmo sendo tanto sempre a me ampliar. Não sei quem sou nem para onde estou seguindo, nem sei mesmo ao certo por onde conversar, mas tudo é ritmo, andamento, poesia, forças que regem o ímpeto de trilhar. Porque o mundo foi feito pra gente andar, nos dez de galope na beira do mar. Porque o mundo foi feito pra gente andar, nos dez de galope na beira do mar. Muito bem. E é, tem uma musicalidade muito forte, né? É a influência da oralidade, né? Dos lugares onde eu vivi, no Nordeste, aqui na Bahia, onde eu vivo, os interiores da Bahia, e sobretudo lá em Alagoas e em Pernambuco, né? Essa marca da oralidade me acompanha. E de repente eu me vi abrindo o livro e já saí cantando os poemas com melodias simples. E essa maneira de dizer esse poema, na verdade, é um mote, né? Porque o mundo foi feito para a gente andar nos dez de galope na beira do mar, que a gente glosa em cima, inventa uma história, um texto, né? E já tem uma métrica, uma maneira de se dizer.
Isso está muito ligado à própria história do poeta em si, né? A gente sabe que na Grécia Antiga, que a gente tem, na verdade, em todo o Ocidente, a gente tem como o ponto de partida inicial para a maior parte das nossas iniciativas culturais, a Grécia Antiga tinha essa figura do poeta lírico, e o nome justamente poeta lírico é porque ele portava uma lira, um instrumento musical, uma espécie de harpa pequena, na qual o ajudava, o som da lira o ajudava a entoar, né, e a tecer versos, né? Ele, ao mesmo tempo que ele declamava, ele cantava, ou seja, ele usava todos os recursos da oralidade na criação do engajamento, na construção da retórica. Como você mesmo falou, eu cheguei num bar em Arapiraca e tive que fazer 70 pessoas olharem por uma hora para o meu rosto e prestarem atenção em mim. Como é que eu vou prender a atenção dessas pessoas? Então, é aí que está o poder da oratória, né? O poder da retórica, né? Que os gregos, né, foram grandes mestres nesse sentido, né? Então, a oralidade, né, vai unir tudo: a parte cênica, a parte musical, a parte semântica, né, a parte poética em si. E você, como poeta, e vivendo o interior da Bahia, percebeu isso já nas feiras, né, na vida dos cantadores, dos cordelistas, como aquele, Violeiros, violeiros, repentistas, repentistas, né? né, para quem já Repentistas. viu isso, nada mais é do que o velho poeta lírico da Grécia, né, numa versão baiana. Exatamente, é um diálogo, né, com a contemporaneidade, né? Com o que está acontecendo na cena cultural do nosso planeta. Com certeza. E eu acho que isso é muito importante e você usa muito bem. É, E tem uma facilidade rítmica. tento, porque veja só. Não está nada distante de uma das vertentes musicais que eu mais gosto, que é o rock and roll. Não está nada distante do compositor mais importante, para mim, que me parece ser também um dos compositores mais importantes do mundo inteiro, que é Beethoven, que era um roqueiro. Com É só certeza. pegar o pulso da como ele, como é que a coisa vibra em Beethoven, não é? É. Então tudo está amarrado demais para mim. Aí quando se fala numa região, é de uma região. Eu nasci no Paimané, pô, no povoado. Eu vivo lá em Jequié, em Maracás, vivo socado na Chapada Diamantina, no meio do mato. Mas eu tô ligado com o mundo. Claro. Tô ligado com o mundo. Internet hoje E faz você claro, estar em todos os e o lugares. fato de eu ser desse lugar, o fato de ter vivido lá e convivido com pessoas que tinham uma sabedoria que não passava pelo livro, mas que era da oralidade, pessoas ágrafas, pessoas que não sabiam escrever o nome, me trouxe possibilidades que a maioria das pessoas que vivem nos grandes centros e que não tem contato com gente dessa natureza, que não tem uma vivência de um ano ou de uma década como eu tive, jamais terão. Como também eles terão outras que eu não poderei ter. Ou Claro. poderei ter, quem sabe, mais adiante, né? Então, é dentro disso que eu construo essa minha poética. E a gente aqui agora, através do Poesia Incendiária, fazendo com que o poeta, esse poeta lírico, esse cantador do interior da Bahia, esse repentista, agora numa performance digital, em tempo real, para o mundo todo, através de uma plataforma criada aqui na Bahia. Ou seja, nada mais é do que uma nova atualização, uma nova leitura. Agora o poeta é um poeta digital, né? O É. poeta do cyberspace, né? Para todos os lugares do mundo ao vivo. E eu já vou jogar o poema. Vamos lá. No estalar de dedos se estabelece o ritmo do universo, e os olhos da musa se abrem, e os lábios da musa se abrem para receber minha língua que transmite os fluidos da criação. Foi de um impulso que Eros se fez, foi de um simples sopro, um simples movimento que estrondaram as nebulosas e fez-se a luz e fez-se o som até chegar a esses rabiscos que eu chamo de poema. A mera expressão de um sentimento que não se contenta em ser qualquer coisa que já tenha sido e por isso se busca dizer como algo novo que ainda não tenha sentido. E por não ter sentido, é o encontro com o que pode vir a ser e por isso é tão inquietante e tão bonito. No estalar de dedos, encontro impulso para viajar pelo infinito. Num beijo, busco a linguagem que desperta em mim o desejo do gozo e do atrito. E dançam minhas células, estrelas que nascem agora e exibem seu brilho. Veja, tu e eu somos estilhaços de astros. Estamos fadados a dançar no salão que atravessa os espaços.
Então vamos, de mãos dadas, minha companheira invisível, bailar até nunca mais. Vamos deixar um rastro de alegria como o da Nona Sinfonia. Que legal, tá chegando uma pergunta aqui que é a seguinte. Você falou um pouco da sua vida, né, da sua origem, e agora o pessoal quer saber as suas principais influências, né? Quem são aqueles escritores que você mais teve influência mesmo, que mais acabou marcando a sua história e a sua poesia? Olha, tenho que contar do início, né, da minha experiência com o livro. Eu sou de uma casa que não tinha livros. Tinha um livro, aliás, três livros, que era um dicionário. E mesmo antes de aprender a ler, de decifrar aqueles signos ali, eu tinha uma relação muito intensa com aqueles livros. Eu olhava o tempo todo aqueles grafitos, aquelas marcas. E tinha uma parte que tinha ilustrações, que eram bandeiras, a fauna brasileira e a flora brasileira. Então eu olhava também aquelas imagens, né? Quando eu fui alfabetizado, eu já fui lendo o dicionário, o tempo todo ficava lendo. Não sabia nem pronunciar direito as palavras por conta da tonicidade, né? Mas estava ali com aquela vontade, esse contato com o livro. Em seguida, um pouco maior, o meu irmão meu irmão mais novo do que eu, ganha uma Bíblia de sua madrinha, uma Bíblia ilustrada, grande, bonita. Quem leu a Bíblia fui eu. Eu li a Bíblia. E foi uma experiência maravilhosa, porque aquele cenário da Bíblia, o ambiente, a paisagem, era muito semelhante à paisagem onde eu fui criado, no sertão. O Davi ali com sua lira, compondo os salmos, e eu andando, tangendo as vacas do meu pai na roça, ele tocando a lira e cantando, e eu tocando o gado e cantando, entoando as toadas, que você falou entoar, né? As toadas do sertão, dos vaqueiros, eu cantando aquilo e tocando aquele gado. E ali já pensando como aquelas toadas dialogavam com a música de Geraldo Vandré, né? Com a canção nordestina de Geraldo Vandré. Que sol quente, que tristeza, que foi feito da beleza, tão bonita de se olhar, que é de Deus e a natureza. Se esquecerão com certeza da gente desse lugar. Olha o pato com a vela na mão, tá chamando pra rezar. Menino de pé no chão, já não pode mais chorar. Reza uma reza cumprida pra ver se o céu saberá. Mas a chuva não vem não, e essa dor no coração, ai, quando é que vai? Entendeu? Tudo isso era muito incorporado na minha poesia. Aí, de repente, eu descubro o Fagner berrando, gritando. Aquilo me causou um impacto imenso, imensa a força daquele camarada ali. E até hoje eu não quero fazer outra coisa que não seja imprimir aquela força dentro da minha poesia. E Fagner, diga-se de passagem, teve influência de vários poetas. Florbela Espanca, que ele musicou maravilhosamente. Cecília Meirelles, Ferreira Goulart, Mário de Andrade, Câmara Cascudo, Fernando Pessoa. Eu, em 2015, fui convidado para participar da FLIMAR, Festa Literária Internacional do Marechal Deodoro, onde o Fagner foi homenageado. E eu fui convidado para fazer uma entrevista com ele, para mediar uma mesa com o seu parceiro mais constante, que é Fausto Nilo, e para fazer uma entrevista com ele também, e uma palestra sobre ele. A palestra, a temática foi a importância do cancioneiro de Raimundo Fagner na divulgação da poesia de língua portuguesa. Entendeu? Então, respondendo a pergunta mais objetivamente, teve um primeiro momento que a minha influência basilar, assim, foram os cantores nordestinos surgidos nos anos 70. Sobretudo, Zé Ramalho, Alceu Valença e, do Ceará, uma tríade. O Ednardo, o Belchior e o Raimundo Fagner. Bom, né? Grandes mestres. Grandes mestres. E ali dentro da música desses caras, entendeu? Tinha eles musicando poetas o tempo todo. Como falamos aqui, Raimundo Fagner sobre poema de Cecília Meirelles, de Florbela Espanca, de Ferreira Goulart, de Francisco Carvalho. N poetas. Foi a partir da música do Fagner que eu fui atrás dos livros. Alceu Valença musicando Ascenso Ferreira. Né? Você foi atrás de Ascenso Ferreira. Exatamente. O Shot dos Poetas, quem era? Zé Ramalho e Capinã. Capinã surgiu para mim, não foi por conta da Tropicália, não. De jeito nenhum. Eu falei isso para ele, ele ficou encantado. Ele vai vir aqui, você vai poder conversar com ele. Ele ficou encantado, assim, ó, eu descobri o Capinã, parceiro do Geraldo Azevedo,
parceiro do Zé Ramalho, parceiro do Fagner, que era o que eu escutava. O Caetano e o Gil vieram depois. Ouvia, já eram mestres. Tá? Mas a minha referência mais colada são esses que eu falei, eu sou alagoano. O nosso Roberto Carlos, lá em Alagoas, em Pernambuco, do Ceará, é o Fagner. Tá compreendendo? É verdade. É. Aí depois, sim, leituras. Quem são os grandes mestres? Só fazendo uma ponte aqui. É o seguinte, é muito importante a gente pensar que essas pessoas que a gente chama de músico, toda vez que alguém pergunta qual é a música que você escuta, você vai falar, eu gosto de Caetano, eu gosto... Na verdade, essa tradição, na verdade, desses artistas, é a tradição da canção-poema, que não pode ser separada uma do outro, uma da outra. O cancionista e o poeta são a mesma pessoa. Entendeu? Ele foi se separando com o tempo, com a diversidade das mídias, e a gente hoje pensa, mas na verdade quando a gente fala que eu gosto de Caetano, eu gosto de Fagner, mas você gosta, não é do músico Caetano, você gosta do cantautor, do cancionista, a matéria artística que ele se expressa é a canção-poema, e a música está contida, claro, naquele discurso, e tem um elo comum, né, uma origem comum, que é o canto. Então, o canto é uma expressão que está contida na canção e, por carregar um discurso musical, também tem uma criação de sentido musical. Então, é muito importante esse link que você mostrou para mostrar como as coisas estão juntas, como o cantor é também poeta. Como esse artista que a gente chama de músico, ou de popstar, ou de sei lá o quê, nada mais é do que o velho e bom poeta lírico grego segurando a massa com sua, né, com sua retórica, com seu discurso. Numa entrevista do Belchior, ele disse, não, eu tocava o violão ali porque eu tinha necessidade de escrever e queria que alcançasse mais pessoas. Então eu fazia, não era um grande instrumentista, mas aprendi alguns acordes para poder botar uma melodia dentro daquele discurso dele para levar para as pessoas. E mais recentemente eu li uma longa entrevista do Bob Dylan que ele disse exatamente a mesma coisa. Eu sou um escritor, mas eu precisava de levar aquilo para o povo. Então eu tocava ali, botava os acordes para levar aquela mensagem, né? Não é o caso de outros, que de fato... Que são mais músicos. Mais Tom Jobim. Tom Jobim, exato, é muito mais músico. Fazia a música e depois entrava uma letra, né? Ou buscava parceiros, né? É. Parceiros como Vinícius de Moraes, Chico Buarque e vários outros geniais, né? Mas no caso desses caras, não. Você pensa, pô, olha, sabe qual foi a maior surpresa da música brasileira pra mim, já com 15, 16 anos? Foi descobrir a Lomar. Maravilhoso. Alomar. Eu também descobri já com 20 e tantos anos. Quando eu escutei aquele negócio ali... Tá tudo ali. Eu digo, rapaz, o que é isso? Tá tudo ali. É, o que é isso? E é um gênio que vive... Aí, ó, vive na Caatinga. É verdade. É regional, socado dentro do mato lá, com bota, chapéuzão na cabeça, as botonas lá, batendo grampo em cerca e criando bode. E é um gênio. Gênio, fazendo músicas, melodias, letras... Singularíssimo. Não tem nada mais singular aqui na Bahia e no Brasil... do que o bode velho Elomar Figueira Melo, né? Mas vamos voltar para a literatura, que eu quero falar de Gerardo Melo Mourão, poeta cearense, João Cabral de Melo Neto, poeta pernambucano, Jorge de Lima, poeta alagoano, e Cecília Meirelles, uma poeta carioca extraordinária. Sete cavalos tocando, sete pianos alazões. Sete cavalos tocando, sete pianos alazões. Desembestando acordes nos meus porões, acordando feras e constelações, acordando feras e constelações, acordando feras e constelações. Sete mestres do voo, clarividente urubus, ébano dos pianos, mergulhadores do azul, me leva ao cerne, ao tutano de tudo, me leva ao cerne, ao tutano de tudo. Sete cavalos tocando, sete pianos alazões. Sete cavalos tocando, sete pianos alazões. Sete cavalos tocando, sete pianos alazões. Estes cavalos de vento, gigantes de patas mágicas, cobrem os desvãos dos signos com o seu resfolegar. Lambem as vulvas das loucas com sua aguda linguagem.
inaugurando evangelhos de intensas e novas águas. O galope dos cavalos açoita sonhos no rei. A luz subsiste em lembranças de um tempo livre, sem leis. Rincha o vento da lembrança, soprando-os era uma vez. Depois soprou a vastidão, trazendo o Quixote insano. Seu galope de delírio deu à Europa novos planos. Nunca um cavalo coube transformar a tradição com o açoite do relâmpago, luz que ofusca a escuridão. Páginas coloquiais de um xadrez ultrapassado a povoar o futuro dos brasões assinalados. Rincha o vento do futuro, barítonos o passado. Medulas modulam musas. Na mesma mesa, medusa. Magras, mórbidas medeias, éguas escassas e russas. Exército de cavalos russos, velozes e rubros. Ribombar do apocalipse, aurora de rosas turvas. Destronar e transformar. Meu cavalo por um reino! Assim falou Miriam Fraga, que ora tem cavalo e reino. E relincha o vento em fragas, tenores, tudo está feito. Sobre esbraseados muros, nas tardes de Samarcanda, o rei trota seu jinete, Xerazade inventa tramas. Antes que se alastre o nunca, viu Nabucodonosor, Xerazade cria mirantes, contando histórias de amor. Sobre ensombreadas torres, nas manhãs de Aldebarã, um rei trota sem corcéis, no rio Coaxarã. Rincham ventos menestréis, coro uníssono, manhã. Fareja o livro da morte e desperta tuas brasas. Atiça fogo nas torres, dobra os sinos, abre as asas. O vento escoiceia a tarde, desesperada a sal surgem, alimenta a longa página, livro da vaca que muge. De espinho nos espelhos, a sombra se embelezava, transformando a morte em cenas de um teatro de fantasmas. Zé Ramalho ergue uma prece, relincham todas as almas. Era um cavalo de luas, corcel de pelos de livro, de fogo a sua memória, seu peito de versos livres. Nutria-se do que lia, quanto mais lia, sentia eriçar pelos e crinas, como quem ama Maria. Seu coração disparava, trespassado de euforia. Era um deus que galopava e o universo sorria. Relincham todos os cavalos, uma ode à alegria. E depois, a loucura em lavas, lambia o musgo das asas, limpava bem suas patas, reluzentes sobre as vagas. Cavalos soltos e afoitos, açoites dentro da noite, sobre telhados atônitos, sobre gemidos e coitos. Bem dentro da escuridão, uma luz, um livro ardia. Nas lonjuras do sertão, um jovem poeta lia. Estrelas, constelações, relinchando fantasias. E depois a loucura em lavas, lambia o musgo das asas, limpava bem suas patas reluzentes sobre as vagas. Cavalos soltos e afoitos, açoites dentro da noite, sobre telhados atônitos, sobre gemidos e coitos. Bem dentro da escuridão, uma luz, um livro ardia, nas lonjuras do sertão, um jovem poeta lia, estrelas, constelações, relinchando fantasias, estrelas, constelações, relinchando fantasias, estrelas, constelações, relinchando fantasias. Muito legal, pois incendiária com o grande escritor José Inácio Vieira de Mello, fazendo aqui várias declamações, falando da sua história, da sua bibliografia, muito legal. Então a gente agora está acabando já, eu queria agradecer a todo mundo que está participando, mandando mensagens. Eu queria que o Zé pudesse falar agora um pouquinho do seu contato, né? Como é que as pessoas podem encontrá-lo na internet, e em outros lugares também, se está fazendo algum evento por agora, e um pouquinho também da sua obra, né, desse lançamento novo que ele está fazendo, e onde é que as pessoas podem encontrar os seus livros para comprar e para poder apreciar essa poesia tão bonita. Para mim é uma satisfação, né, participar do Poesia Incendiária, até porque antes nós fizemos um piloto desse programa, já faz um tempo que nós fizemos um piloto, e foi uma experiência muito legal. Naquela ocasião estávamos com uma banda e com a poeta Rita Santana presente, uma presença muito forte, uma grande poeta, que eu acho que vai estar aqui com o Vandex mais adiante. Então, uma maravilha, né? E eu quero que ver, né, que esse programa tenha um desdobramento.
É, como eu já falei, o meu livro novo é o 7. Eu estou com ele, com um deles aqui. Ele tem duas capas diferentes. Uma capa branca, uma capa preta. Uma representa a noite, outra representa o dia. Né? E esse livro Entre a estrada e a estrela. é Entre a Estrada e a Estrela. Esse livro, normalmente é o seguinte: as pessoas compram os meus livros comigo mesmo pelas redes sociais. Eu tenho lá a minha fanpage, a minha página, né? E tenho o meu perfil pessoal. Tem também o Instagram. Procura no Facebook No José Inácio José Inácio Vieira de Vieira de Mello. Mello. É, tem tanto o perfil pessoal quanto a página, que já deve ter umas 46 mil pessoas Manda acompanhando. uma mensagem. Exato, uma mensagem dizendo qual livro que quer, que aí eu mando já dizendo os livros que eu tenho disponíveis todos, aí, em separado, faço promoções para quem quer mais de um título, Manda aí, pelo correio, mando pelos etc. correios com dedicatória, tudo direitinho. Aí tem o 7 também, que é outro livro que eu ganhei o prêmio Quem da editora Globo, foi uma premiação importante para mim. Tem o anterior a esse, que é o Pedra Só, que é o meu sexto livro, que é o nome da minha roça, lá a Pedra Só na Chapada Diamantina. O quinto é o Roseiral. E também tem uma antologia, que foi organizada por Igor Fagundes. Uma antologia que tem poemas dos meus seis primeiros livros, né? Chamada O Galope de Ulisses. O Igor Fagundes é um poeta importante lá do Rio de Janeiro e é um ensaísta de categoria também, e fez uma tese de doutorado envolvendo a minha poesia. E aí ele foi convidado para organizar essa antologia, O Galope de Ulisses, com 70 poemas dos meus seis livros. Tenho oito publicados, mas até no momento que a antologia foi feita eram apenas seis. Então, já fiz vários lançamentos em várias partes do Brasil desse livro, porque eu percorro o Brasil, então por onde eu ando eu vou lançando os livros. As pessoas me convocam para falar sobre a minha poesia, para fazer palestras sobre outros temas da poesia, e claro que sempre termino com recital e lançamento dos meus livros. E eu não vou terminar essa participação aqui sem dizer um poema, É que claro. não tem condição. Zé Inácio Vieira de Mello. Vamos nessa. Vamos nessa? Tem um poema que as pessoas gostam muito, que é, digamos assim, é o meu poema mais solicitado, que é um poema chamado Gênese, do meu quarto livro, A Infância do Centauro, que é um livro que está esgotado, e que diz assim: Sabe, moça da encruzilhada, quando te encontrei, foi uma sombra. Tu trazias estampada no semblante a indagação que me acompanha. O mais espantoso é que também eras a resposta que sempre busquei. Não aquela resposta exata, matemática. A verdade que tua chegada me trouxe foi a das abelhas unindo no romper da aurora em busca do mel das flores das algarubeiras. Foi a dos cavalos galopando na boca da noite, sonhando com touceiras de capim e éguas luzidias. Ah, moça, tu estás no centro da rosa dos ventos. Para onde deres o passo, é caminho que há. A gente olha para cima e nunca vê limite. É tudo um azulão que não acaba mais. Mas basta dar meio-dia, o limite aparece. Não é longe, não. Bem na boca do estômago. Sabe, vou te dar um chapéu do tamanho do céu, que é para te proteger dos devaneios solares e para que todos te percebam e apontem para ti. Olha lá, moça, que sombreia o mundo. E todos vão te olhar, e todos vão te aplaudir, e o arco-íris vai ficar preto e branco de inveja. Aí, um passarinho desses bem miudinhos, que trazem uma sanfona de 120 no peito, vai aparecer e assobiar uma cantiga doce. E a gente, espiando dentro dos olhos, começa a sentir um monte de estrelas pipocar. É isso. Quando te encontrei, nasci.